Fala galera do YouTube, beleza? Tinho do canal Tinho Gamer, galera. E aí, vamos partindo para mais um vídeo, Far Cry 3. Caminho do Caçador. Caça três ursos com a submetralhadora no local designado. Deixa eu ver se eu tô com a minha submetralhadora. Essa aqui é... Não, deixa eu lá pegar. Vou pegar a minha. Tá se matando. Submetralhadora. Eu nunca vou com o original. Cato três ursos com a submetralhadora designada no meu local. Eu não vou pegar a folha amarela porque eu já tenho. É longe. Vou pegar essa desgraça de carrinho aqui. Eu não acredito que eu encalhei no meio do... Eu tenho que descer aqui mesmo. Lembrar vocês, galera, que vocês não precisam ficar comprando tanta arma assim. E a galera fica matando um monte de cara, juntando um monte de dinheiro pra conseguir as armas. As armas você ganha, galera. Sendo conquistando as áreas, posto avançado, tudo. A não ser as coisas que você tem que anexar daí. Tipo, mira, silenciador, essas coisas aí tem que pagar no caso. Pô, como é que sobe esse troço aqui? Não, acho que não dá pra subir por aqui não. Que merda, tem que dar uma volta no cão. Não vem atrás de mim. Não vem me encher o saco. Ih, eu não tenho a ferramenta aí, repara. Não vai me encher o saco. Quem é que vai vir? Opa! Arma errada. Essa é a tal mira anti-reflexo. Bom, munição completa. Cadê o vendedor? Já achei. Criar um repelente. Ah,
coisa é outra. Tô vindo aqui. É melhor eu fazer outro. Nunca se sabe. Olha, droga. Mais um urso. Já achei também. Bye bye, ursinho. É, tem um. É isso aí, galerinha. Encerrando o vídeo por aqui. Quem gostou, dá um like aí. Até a próxima. Valeu!